dos exércitos. Mais uma vez neste dia, eu entro diante do teu santo altar, diante do teu santo trono, te pedindo, meu Senhor, a tua misericórdia, te pedindo, meu Senhor, a tua graça, que tu venhas, Senhor, neste momento atender o nosso clamor, atender este povo que está me acompanhando, que agora está orando junto comigo. Meu Senhor, eu sei que estamos diante do teu santo trono, onde tem milhares, milhares e milhares de anjos que te louvam e que te adoram, e junto conosco agora dizemos: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. Oh, aleluias! Toda a terra está cheia da sua glória. Eu acredito nisso. Eu creio nisso. Eu sei que tu és Senhor dos senhores, é poderoso e resolve qualquer tipo de situação na vida daquele que crê. Sou testemunha fiel do seu grande amor, da tua grande misericórdia, pois tenho vivido isso todos os dias da minha vida. Por isso eu te louvo, te exalto, te adoro, porque tu és tremendo, és poderoso e todo o poder está nas tuas mãos. A autoridade é tua, a glória é tua, a honra é tua, o poder é teu. Por isso, Senhor, eu volto todos os dias da minha vida diante do teu santo altar, diante do teu santo trono. É o único lugar, Senhor, que eu encontro reforço, que eu encontro refúgio, que eu encontro a paz, que eu encontro respostas, que eu respondo de caplachurga, porque tu responde, Senhor, aqueles que te clamam. Por isso eu sei que estou no lugar certo com este povo. Por isso eu sei que eu estou no lugar certíssimo com este povo. É o lugar de onde vem respostas. Própria terra de Cantarápias. Por isso, nesta hora, Senhor, eu te apresento cada vida, cada nome aqui representado neste canal. Cada lar, cada homem, cada mulher, cada jovem, cada criança. Rabi Adjone Kalasherig de Camnasúbias. Senhor, eu sei que neste momento os teus anjos estão apenas esperando a tua ordem para atender aos nossos pedidos, para que possam ser enviados com as nossas respostas. Abrindo a terra de cantos meneflaios, eu te peço, meu Senhor, envia teus anjos agora nos lares. Esta mulher que está aflita agora, este homem, Senhor, que está aflito, desesperado, já não sabe mais o que fazer, esta mulher não sabe mais o que fazer, envia teu anjo agora trazendo a paz, paz na vida deste homem, paz na vida desta mulher, que haja paz, que a sua alma agora venha ser refrigerada pelo teu Santo Espírito. Que haja gozo na sua alma neste momento e uma esperança venha surgir diante dos teus pés. Abrina, súbia de comenera xeres. Todo lar que agora está destruído, que foi desfeito por Satanás, eu te peço agora que leva paz diante deste povo, para que haja paz dentro da sua casa.
para que todo espírito de discórdia, de contenda, de confusão, seja agora jogado por terra, lançado por terra. Diabo, sai desta casa, sai da vida deste homem, sai da vida dessa mulher, com todo espírito de confusão que tu arrumou, com todo espírito de contenda, em nome de Jesus de Nazaré, para que reine a paz nesta casa agora, para que reine a paz na vida deste homem agora, para que reine a paz na vida dessa mulher agora. Rabinda cobra xeres, espírito de paz, venha sobre esta casa agora, em nome de Jesus de Nazaré. Venha a paz em nome de Jesus de Nazaré. Sai da vida deste moço, todo espírito de discórdia, de confusão, de desmitiço, de falatório, seja jogado por terra agora. Seja jogado por terra agora. Sai da vida dessa moça, sai da vida desse adolescente, diabo. Sai dessa mente, sai desse cérebro, espírito de confusão, sai dessa casa. E haja paz agora, espírito de discórdia, seja jogado por terra. Em nome de Jesus de Nazaré, te repreendo, Satanás. Sai dessa casa agora e haja espírito de paz, espírito de paz, espírito de paz, espírito de paz, espírito de paz. Reina sobre este lar agora em nome de Jesus de Nazaré. Repreende aquela plombe, xaranagaste, comenasse, né? E este lar que foi quebrado, Senhor, seja o homem que saiu, seja a mulher que saiu, seja o filho que saiu, seja o diabo que for que aconteceu nessa casa, Senhor, agora eu creio, coloca no lugar, tudo no lugar, o homem no lugar, a mulher no lugar, os filhos no lugar, tudo no lugar, para que haja paz. Adiplende, planta, dure a terra de cantos benefraios, em nome de Jesus de Nazaré, que reina a paz. Debaixo da autoridade do nome de Jesus de Nazaré, a qual foi me dada, eu te repreendo, Satanás, esses lares agora, de cada nome aqui representado, de cada vida aqui representada, que o Senhor colocou na minha vida, são vidas que agora fazem parte da minha vida que o Senhor deu. Então eu coloco diante do altar do santo trono do Senhor dos Exércitos. E agora, em nome de Jesus de Nazaré, todo espírito de confusão que tu lançou, tu arranca do meio deste povo e vai-te embora com todas as suas talhas de discórdia, de confusão, de fofoca, de desmedice, e haja paz nesta casa. Haja paz na vida deste moço. Haja paz na vida dessa moça. Haja paz na vida deste homem. Haja paz na vida dessa mulher. Haja paz neste lar. Que o Espírito Santo de Deus repouse sobre esta vida, sobre esta casa, em nome de Jesus de Nazaré. Em nome de Jesus de Nazaré. Em nome de Jesus de Nazaré. Repreende, carachão de clambrandum de própria turia taquianás. Adus de cleplombe a xerigue de manassaios. Em nome de Jesus, receba paz, mulher, na sua vida. Em nome de Jesus, mulher, receba paz na sua casa. Receba, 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 receba. Em nome de Jesus, homem, receba paz na sua vida. Receba paz na sua casa. Ai, de completo, de completuria a terra. Em nome de Jesus de Nazaré, seja ungido, seja abençoado. Jovem, em nome de Jesus de Nazaré, haja paz sobre a tua mente. Todo espírito de confusão foi jogado por terra. Todo espírito de confusão foi jogado por terra. Receba, moço, receba, moça. Receba paz, receba paz. Que o Espírito do Senhor reine sobre ti. Em nome de Jesus de Nazaré. Em nome de Jesus de Nazaré, em nome de Jesus de Nazaré, que o Espírito de paz venha sobre a tua vida hoje, venha sobre a tua casa e haja descanso no teu coração, haja alegria no seu coração, haja conforto no seu coração. Em nome de Jesus, receba, receba, receba agora, receba agora, receba agora, receba dentro do seu lar o Espírito de paz, o Espírito do Senhor reina sobre a tua vida e haja paz na cabeça, a planta dos teus pés, que haja paz na porta da tua casa, na entrada da tua casa, que o Espírito de paz
paz venha sobre a tua casa, sobre a tua vida, em nome de Jesus. Alabranduia, terra de Comenarachuminácias, eu sinto a tua presença e eu sinto este espírito de paz que vem sobre as nossas vidas neste momento, Senhor. Ah, tirando agora toda a angústia, toda a tristeza, toda a depressão, todas as setas, em nome de Jesus, que todas as enfermidades que estão nestes lares agora, tudo agora vão sendo jogado por terra, para que haja paz, para que reine a paz sobre essa vida, que as portas venham a ser abertas, que a vitória entre nessa casa e que haja vida e vida em abundância. Vida em abundância, foi o que tu nos deu. Aprende com planúria de homem deresheres. Por isso eu decreto isso diante deste povo, Senhor, porque eu sei que tu estás aqui, porque eu sei e sinto, Senhor, a tua presença santa, sinto a tua misericórdia. Muito obrigado, Jesus, muito obrigado. Eu te glorifico pela paz que está reinando sobre a minha vida e na vida daqueles que creem neste momento. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado. E continua conosco, amado. Continua conosco. Continua conosco. Aleluias. Aleluias. Quando o show de carabrandir ela xergues. Espírito de paz. Espírito de paz. Espírito de paz. Chão de cara, sumi nas casas.